Mas, gente, olha só, gente. Tô com essa menina aqui, né? Bora pra eu não passar vergonha aqui. Então bora aqui, né, galera? Então bora começar aqui. Ah, gente, mais uma coisa. Antes de começar o vídeo, né? Deixa o like e se inscreve no canal. Que o vídeo já começou, velho. Eu tô fazendo aquela bula de não pode pegar dinheiro. Olha, não pode dinheiro. Não posso pegar dinheiro. Será que eu consigo? Toda hora eu fico tentando isso aqui e às vezes que não dá certo, gente. Bora lá, né, gente? Então bora que bom. Eita, pedindo um like aqui, gente. Então bora lá, né, galera? Então bora aqui, beleza? Ah, gente, a gente voltou com esse jogo porque, né, gente, acho que vocês gostaram desse joguinho, né, gente? Subo esse desafio. Não pode encostar na cor vermelha. Não pode encostar na cor vermelha, galera? Não pode encostar na cor vermelha. Não tem vermelho. Bora ver. Olha uma chave aqui, velho, que legal. Eita, aqui é vermelho. Tem um negócio vermelho. Eita. Ixi, Maria, gente. Ah, gente, tem muito vermelho. Bora lá, gente. Desafio do vermelho, começando agora. Não pode encostar no vermelho, não pode. Eita, pisando no vermelho. Tô pisando no marrom aqui, galera. Meu Deus. Misericórdia, gente, foi quase. Eita, galera. Não esse, já ia falar que eu tô... Ah, velho. Bora fazer um desafio, porque é muito difícil. Muito difícil não encostar no vermelho. Então bora aí, né, galera? Eita, pronto. Não quero pegar esse negócio. Tô com 199. Não deu certo, galera. Não deu muito certo. 199. Nossa. Eu já ia gastando dinheiro, velho. Olha só, galera, jogando. Então aqui, beleza. Eita, pera, galera. Vamos só, bora de novo. Aqui, beleza. Beleza, galera. Ah, gente, se inscreve no canal aí, pô. Se inscreve, velho. Se inscreve agora. Olha. Em 3 segundos você vai ter que se inscrever no canal. 1, 2, 3. Pronto, se inscreve aí no canal. Eita, pronto. Caraca, velho. Mano do céu, velho. Só que eu não ia conseguir, velho. Misericórdia, galera. Aqui, beleza. Isso, ninguém tá usando mais ali, ó. Misericórdia. Eu tô pensando em fazer o desafio. Não pode encostar no amarelo. Ah, calma aí, gente. De novo. Não pode encostar no amarelo.
Não pode encostar no... Ah, velho. Não deu certo. Não pode encostar no amarelo, de novo. Ah, velho, não tem como. As moedas são tudo amarelo. Não tem como não. Meu Deus do céu, galera. Eu tava com 199 naquela hora. No vídeo do mundo, não precisa ver. Vídeo 1,99. Eu sempre falo isso. Aqui, beleza. Eita, porra. Olha, eu tava com 199 moedas. Eu tenho 199, já tô com 200 aqui. Aqui, beleza. Aqui, beleza. Aqui, beleza. Aqui. Nossa, velho. Pegar esse negócio. Eita, caramba. Pegar esse negócio também. Nossa, eu tenho que pegar uma coisa grande aqui. Eita, caramba, tá doido aqui. Eita, caramba. Misericórdia. Coisas que não entendem. Coisas que não entendem. Por que a minha voz é tão fina? Por quê? Não entendo isso. Toda hora minha voz fica assim. Mas, gente, fico pensando, viu? Porque, pelo amor de Deus. Minha voz é fina demais. Aí que essa música tá acontecendo, essa não é tanto a minha voz verdadeira, mas tudo bem. Tchau, galera!